Gelada, bagarada. 4, 6 horas de pé. Eu tinha que comer isso. Que eu vi num filme russo. Leirão, só na cara. Fala você, Leirão. Feijão a 15h20 não dá, né? Tem que ser só com arroz, né? Afogada em legítima defesa. Foi exatamente isso que foi apurado. Foi enquadrada no se ofendendo, porque não pode ser de outro jeito. Aí é que está a questão. Se eu me afogo a mim mesmo propositadamente, isso é um ato. E um ato tem 3 galhos: ação, fazeção e execução. Argo! Ela se afogou a si mesma propositadamente. Não! Ouve, homem! Deus da cova! Com licença! Aqui está a água. E aqui está o homem de pé. Se o homem vai até a água e se afoga, é porque quer ele queira ou não queira,
Ele vai! Mas se a água vai até o homem, não encurta a sua própria vida! Mas isso está na lei? Tá, sim, na lei daquele babaca, daquele lá, aquele delegado. Ah. Você quer que eu te diga a verdade sobre isso? Se isso não fosse uma dama da alta, isso tinha sido enterrado fora de uma sepultura cristã? Aí, não, você falou certo. É uma pena que esses que se julgam grandões tenham mais direito de se afogar a si mesmo do que seus irmãos cristãos. Olha, não tem gente mais nobre do que os jardineiros, os limpa-fossas e os coveiros. Eles continuam a profissão de Adão. Mas peraí, Adão! Adão era nobre? O quê? O quê? Você agora é patrão? Como é que você entende a Bíblia? A Bíblia diz: Adão cavou. E poderia Adão cavar sem armas? Eu vou te colocar uma outra questão. Se você não me responder certo, pode ir te confessando por quê. Vai em frente. Quem é aquele que constrói mais forte do que o pedreiro, o naviozeiro ou os carpinteiros? O construtor de forca. As casas que eles constroem resistem a milhares de inquilinos. Gostei do teu bom humor, de boa fé. A forca faz bem, sim. Faz bem. Mas pra quem a forca faz bem? Pra aqueles que fazem mal. Agora, você faz mal em dizer que as forcas foram construídas para durar mais eternidade do que as igrejas. Arma! A forca pode te fazer mal. Quem é aquele que constrói mais forte? Um navio, carpinteiro ou pedreiro? Vai em frente. Pela missa. Eu posso dizer. Eu não posso dizer! Não te entrega mais com a tua cabeça por esse assunto, porque um asno preguiçoso não vai andar mais rápido de tanto apanhar. Mas quando eu te disser a próxima questão, me responda. Thank you.
fábrica.